Boa noite a todos. Então, hoje vamos encerrar com a segunda parte do mini curso do professor Jorge Petrucci. Encerramos a 10ª semana da matemática. Aproveito já para agradecer a todos aí a participação. Então, vamos dar início à segunda parte, Petrucci, comentários sobre métodos de prova. Vamos lá, então. Bom, que pena que essa semana de 2 dias está acabando, né? O pouco que eu participei até agora foi muito gratificante. Eu espero que esteja sendo também para todos que estão assistindo. E a gente hoje vai pegar um pouquinho mais no pesado sobre os métodos de prova. Então, eu vou tentar ir bem devagar para todo mundo acompanhar o que eu estou dizendo e as ideias espero que fiquem. Mas, como eu comentei na apresentação passada, só o exercício, só a prática que leva realmente você a conseguir dominar esse tipo de técnica, tá? Então vamos lá. Então, bem-vindos de volta. Essa aí é a prova por convicção, né? A pessoa tem certeza que ela está correta e acabou o problema. Bom, novamente eu tenho uma advertência e a pequena propaganda, posso ser mais rápido agora. A advertência é que o que eu vou dizer aqui não tem base filosófica fundamentada. É baseado no senso comum. Essas questões todas que eu estou colocando podem ser levadas para uma base filosófica coerente, mas a gente não está fazendo isso nesse mini curso, porque esse mini curso é para iniciantes. E um livro onde vocês podem encontrar esses conceitos e essas ideias desenvolvidas um pouco em paralelo, é esse livro que eu e a Renata de Freitas escrevemos, chamado Mini Curso de Método de Prova, é o nome do livrinho. E nesse livro, algumas coisas que eu não estou falando são enfocadas, e também algumas coisas que eu estou falando não são enfocadas no livro. Então, como eu também disse na primeira apresentação, esse mini curso é uma espécie de complemento ao que está no livro. Mas tem muita coisa em comum, muita mesmo. Muito bem. Hoje eu vou falar sobre generalização, redução ao absurdo, existencialização. Vou dar umas pequenas dicas sobre redação das provas novamente para encerrar a apresentação dos métodos e vou falar sobre as propriedades limitadoras das provas, que é um conteúdo mais abstrato, um pouco mais geral. Muito bem. Como já vimos, uma prova é uma maneira de certificar a veracidade de um enunciado. E o método de prova é uma maneira de certificar um enunciado provando outro enunciado. Esse é o ponto importante do que eu falei na apresentação passada. O método de prova, ele troca o enunciado que você quer justificar por outro. Esse outro deveria ser mais fácil do que o anterior, senão não tem sentido você trocar, né? Mas, como a gente vai ver agora, as coisas não são tão simples assim. Bom, primeiro método de generalização. O método de generalização está ligado a você afirmar que algo vale sempre, vale para tudo, não tem exceção. Então, ele se aplica a proposições da forma para todo x, esse x pertence a um certo universo de discurso que você fixa, números naturais, números racionais, números inteiros, funções, não importa, matrizes, não importa, vale uma certa propriedade alfa. Isso que você quer provar, que para todo x pertencente a U, vale uma propriedade alfa. Como a gente já discutiu, toda a prova vai ser baseada em certas proposições que você precisa estar de acordo com a pessoa que está recebendo a prova, com o seu oponente, com a pessoa que duvida do enunciado, para que ela possa ser feita. Então, toda a prova sempre é feita a partir de certas proposições que deveriam estar fixas no discurso, mas nem sempre isso acontece na prática. Essa é uma questão muito delicada que a gente não vai discutir. Mas, enfim, para você provar que algo vale para todo x pertencente a U, você provar que para todo x pertencente a U vale alfa de x a partir de P1, P2, Pn, o método de generalização diz que basta você fazer o seguinte. Primeiro, você considera um elemento qualquer de U. Um elemento mesmo, só que você chama ele de x. Depois, você prova que a propriedade vale para esse elemento. Só para ele. Não prova para todo mundo, prova só para ele. A partir de P1, P2, Pn, que é o que você quer provar. Só que nessa prova, você tem que usar propriedades de x, propriedades que o x possui, que ele compartilha com todos os outros elementos de U. Tá? Eu vou explicar isso daí, porque é a parte mais delicada, talvez, dos métodos de prova. Muito bem. Então, método de generalização diz, para provar para todo x
pertencente ao vale alfa de x, prove alfa de x para um x de u, usando apenas propriedades que x compartilha com todos os elementos de u. Vamos ver um exemplo. Eu quero provar que para todo número natural maior ou igual a 1, se n é par, então n elevado a x, esse número natural x, é par. Certo? Se um número é par, ele elevado a qualquer potência é par. Todo mundo concorda que isso é verdadeiro. Como provar isso? Bom, observem que é para todo x pertencente a n. Então, é um candidato natural para eu aplicar o método de generalização. Mas primeiro, vamos olhar o que a gente já sabe, o que a gente já fez na apresentação passada. Na apresentação passada, nós provamos esse mesmo resultado, desculpa, um resultado análogo, para x igual a 2. Porque a gente provou que se n é par, então n ao quadrado é par. E a prova era essa aqui. Eu escrevi essa linha a mais, porque eu estou pegando 2, né, para ser o x, em relação a esse enunciado aqui. E a prova era essa aqui, bem simplesinha. Suponha que n é par, n é 2k, n ao quadrado é 2, 2 vezes 2k2, 2k2 é natural, n ao quadrado é par. Todo mundo percebeu essa prova já. Agora, olhando de novo para a proposição, o que eu quero provar não é para x igual a 2, é para todo x natural. Então, eu vou examinar a primeira prova, já que a gente já tem essa prova, e olhar dois pontos cruciais nessa prova. Primeiro ponto crucial é essa conta aqui, ó. A gente escreveu que 2k ao quadrado é 2 ao quadrado k ao quadrado, que é igual a 2 vezes 2k ao quadrado. Tá? E o outro ponto crucial é que 2k ao quadrado pertence a n. Como eu consegui escrever n ao quadrado nesse formato e como esse número pertence a n, eu posso garantir que n ao quadrado é par. O que eu vou fazer agora é marcar com uma bolinha todos os lugares onde o 2 que foi tomado em n, esse 2 aqui, que eu peguei porque eu estou fazendo só o caso para x igual a 2, aparece na prova. Tá? Vai ficar assim. Ó. Vou localizar o 2. Primeiro, eu pego o 2. Esse 2 aí é o 2 que eu pego em n. Depois, eu suponho que n é par. Não tem nada a ver com 2 que eu peguei. Depois eu escrevo que n é 2k, onde 2 pertence a k. Desculpa, onde k pertence a n. Observe que aqui também aparece o 2, mas esse 2 não é esse 2 que eu peguei. Esse 2 vem da definição de número par, não tem nada a ver com isso aqui. Isso é sutil e você tem que perceber isso e tentar perceber, senão você não vai conseguir nunca entender como funciona o método de generalização. Tá? Então eu peguei um 2, apareceu um 2 aqui, mas não tem nada a ver. Agora, o 2 que aparece aqui é esse 2. Que eu estou fazendo a prova para n ao quadrado, que é esse número que eu peguei aqui. Então, eu tenho que n ao quadrado é 2k2, que é 2 ao quadrado vezes k ao quadrado, que eu escrevo como 2 vezes 2k2, mas, na verdade, o que aparece aqui, o expoente, é 1, onde esse número aqui é um número natural. Vou comparar isso, voltar um pouco e comparar com a outra prova. Olha só como é que a prova era. Assim, ó. Aqui é o 2 que interessa, esse 2 não interessa. Aqui é o 2 que interessa, esse 2 não interessa. Aqui o 2 que interessa, aqui interessa. Aqui aparece 1, mas na verdade é 2 menos 1, porque eu coloquei o 2 em evidência. Então aqui também aparece um 2 que interessa. E aí, 2k2, onde 2k2 pertence a n. Olha como ficou quando eu coloquei a bolinha. Desculpa, quando eu coloquei o 2 em destaque. Né? Só os 2 relacionados a esse cara aqui foi que eu coloquei em destaque. Agora eu troco isso por uma bolinha. Pronto. Essa é a prova com dois que interessa, trocada pela bolinha. Agora, observe essa prova. Suponha que essa bolinha valesse 3. Pensa junto comigo. Seja 3 pertencente a n. Suponhamos que n é par. Daí n igual a 2k, beleza, porque se n é par, n é 2k. Daí n é o cubo. É 2k ao cubo, que é 2 vezes 2 ao quadrado menos 1 vezes k ao cubo, certo? Onde 2 ao cubo, 2 ao quadrado k ao cubo pertence a n, certo? Né? Se aqui fosse 3, isso aqui seria verdadeiro.
Isso aqui é verdadeiro porque não depende do 3. Isso aqui é verdadeiro porque não depende do 3. Isso aqui é verdadeiro porque por 3 vale essa conta. Isso aqui é verdadeiro porque por 3 também vale essa conta. Isso aqui também é verdadeiro porque por 3 isso aqui é um número natural. E aí, n ao cubo é par. E se fosse 4? 4 pertence a n, verdadeiro. Verdadeiro que não depende do 4. Verdadeiro que não depende do 4. N à quarta é igual a 2k à quarta. Essa conta com 4 aqui também é verdadeira. Essa conta aqui também, desculpa, essa afirmação também é verdadeira, que aqui for 4 e aqui for 4, esse número é natural. E aí na quarta é par. Observem que essa prova, vou voltar um pouco, é a mesma prova do 2, idêntica, com o 2 trocado por uma bolinha preta. E quando eu leio essa bolinha preta pensando no número natural, tudo que está escrito na prova, maior ou igual a 1, tudo que está escrito na prova é verdadeiro. Tudo. Então, na verdade, essa bolinha nos ajuda a ver que as propriedades do 2 que foram usadas nesta prova aqui, o 2 compartilha com qualquer número natural. 2 é natural, como qualquer número natural. N ao quadrado é igual a 2k ao quadrado, como para qualquer natural, N ao natural é igual a 2k ao natural. Essa mesma conta vai valer para qualquer natural, essa conta vale para qualquer natural e essa afirmação vale para qualquer natural. Então, isso aqui vale para qualquer natural. Pronto. Essa é a prova que eu estou procurando. Está ela aqui. Pego um número natural. Suponho que N é par. Daí, N é 2k. Daí, N elevado a x é 2k elevado a x, correto? Que é 2 vezes 2 elevado a x menos 1k elevado a x, correto? Onde 2x a menos 1k elevado a x pertence a n, correto? Observa que aqui eu estou usando enfaticamente o fato que 1 é maior ou igual a x. Porque esse x menos 1 é positivo, e portanto, não é negativo, e portanto isso aqui é um número natural. Logo, n elevado a x é par. Vocês conseguiram acompanhar esse raciocínio? Digam alguma coisa aí, por favor. Sim. Sim, esse raciocínio é Sim. a parte mais crucial da matemática, da lógica subjacente à matemática. Se vocês conseguiram acompanhar esse raciocínio e vão depois se aprofundar um pouco nisso, relendo esse material e tentando estudar isso um pouco mais, vocês estão bem na parada. Tá? Então, o que aconteceu é uma coisa bem estranha. O que aconteceu é que essa prova que eu fiz para o 2, ela não é para o 2. Ela é para qualquer número. Ela só é para o 2 porque eu fiz para o 2. Mas se eu quisesse ter feito essa prova para qualquer outro número, seria a mesma prova. Porque nessa prova eu só usei propriedades que o 2 compartilha com todos os outros naturais. Eu não usei nenhuma propriedade que é intrínseca apenas ao 2. Muito bem. Vamos ver uma situação um pouquinho mais complicada. Vamos agora tentar provar. Opa. Aqui tem um typo que não devia estar aqui. Aqui é x. Eu quero provar que para todo x pertencente a n, se x é maior ou igual a 1 e se n é ímpar, então n a x é ímpar. Ou seja, se o número é ímpar, então qualquer potência dele é ímpar. Isso é que eu quero provar. Tá? Bom, a gente já fez essa prova por caso igual a 2. E a prova era assim. Eu escrevi isso aqui a mais só para dizer que a prova está sendo feita por 2. Supõe que n é ímpar, daí n é 2k mais 1, beleza, onde k pertence a n. Daí n ao quadrado é 2k mais 1 ao quadrado, que é igual a 4k2 mais 4k mais 1, que é igual a 2 vezes 2k2 mais 2k mais 1. 2k2 mais 2k é um natural, então isso aqui está escrito na forma de um número ímpar. Então n ao quadrado é ímpar. Essa é a prova para o 2. Muito bem. Duas passagens cruciais nessa prova são que essa conta aqui funciona, né, para poder escrever n ao quadrado como um número ímpar, e isso aqui para garantir que o número realmente é ímpar. Aqui eu escrevo no formato que ele é ímpar,
E aqui eu garanto que ele de fato é ímpar, porque isso aqui é um número natural. Essa expressão aqui é um número natural. Tá bom? Essas são as duas partes cruciais, muito análogas àquela da prova anterior. E agora, eu vou tentar adaptar essa prova para todos os naturais. Essa mesma prova. Petrus, antes disso, tem uma pergunta aqui para você. Quer que eu leia ou você lê? Você não, o menino não perdeu o fio aí. Ah, pode ser tome X também. Só não pode ser, suponhamos X. Alguém fez essa pergunta na apresentação passada. Como você está pegando um elemento, você escreve tome X, seja X. Tá? Entendi, Você obrigado, não professor. escreve suponhamos X. Você não supõe um elemento. Você supõe um enunciado e você pega um elemento. Então você tem que usar palavras adequadas. Palavras que têm a ver com supor, com fazer uma hipótese e palavras que têm a ver com pegar um objeto. Objeto no sentido abstrato aí, um objeto qualquer. Tá bom? Não confunda essas palavras. É muito comum se confundir, mas não devemos. Não, temos que, não, porque temos que você está dando, não está tomando, né? Cuidado com essas palavras. Aprendam português, leiam literatura, leiam Machado de Assis, aquela velharia toda, leiam aquilo tudo. Cuidado com as palavras. Tá? Muito bem. A palavra aqui é pegar. Aqui é fazer uma hipótese. E aqui são as coisas que eu vou obtendo. E aqui é finalizei o raciocínio. Essa é a estrutura que eu sempre uso quando eu estou escrevendo provas para iniciantes. Eu nunca fujo desse padrão. Muito bem. É, respondida a pergunta, o Douglas. Ah, ok. Aqui sempre X, hein? Não esqueça, isso foi um typo. Muito bem. Vamos tentar fazer a prova, então. Primeiro eu vou pegar um número qualquer. Peguei. Agora eu vou supor que o N é ímpar. Supus. Agora vou escrever o que é que eu sei sobre N, dado que ele é ímpar. Escrevi. Até aí, tudo igual. A única diferença é que eu estou pegando um elemento natural, e não o 2, especificamente. E aí eu tenho aquela conta para fazer. Eu tenho que N elevado a x, vou voltar aqui. Ó, N ao quadrado igual a tá, onde isso aqui é um número natural. Vou ter que fazer essa mesma conta lá. Então eu tenho que N elevado a x. Vai ser 2k mais 1 elevado a x, que vai ter que ser igual a uma expressão que eu não sei qual é, mas vai ter que funcionar. E essa expressão vai poder ser escrita nessa forma aqui: 2 vezes uma outra expressão mais 1, onde essa expressão é natural. É isso que eu tenho que fazer com a prova, para conseguir provar para todos. Né? Contas análogas à que eu fiz com 2, eu vou ter que poder fazer para qualquer número natural. Então a questão é que contas são essas aqui. Né? Como determinar essa expressão, como determinar essa expressão e como mostrar que essa expressão realmente é um natural. Aí eu vou ter exatamente o padrão anterior especificado. E aí eu vou ver se a prova está correta. Muito bem. Como fazer isso? Bom, observando que 2k2 é isso aqui. Remete a gente que trocar aqui por x, você vai ter que usar o teorema binomial. O teorema binomial garante que para qualquer número de reais e qualquer número natural, você tem que essa expressão é verdadeira. Não importa muito entrar em detalhes do teorema binomial, não. Só lembrar que ele vale para qualquer natural, que é isso que interessa. Aí, para obter essa expressão das interrogações, é só aplicar o teorema binomial. 2k mais 1 elevado a x. Pelo teorema binomial, é isso aqui. Logo, fazendo as contas, simplificando aqui 1 elevado a m e distribuindo o expoente, eu vou ficar com essa expressão aqui. Essa deve ser a expressão 3 interrogações. Por mais feia que ela seja, não importa. Agora eu vou buscar a expressão 3 exclamações. Para 3 exclamações, primeiro observa que x, que o m do teorema binomial, está variando de 0 a x. Então, x é sempre maior ou igual a m. Né? Zero a x. Então, para m variando de 0 a x menos 1, eu sempre sei que x é maior do que esse m aqui. E aí,
x menos m é maior que zero. X menos m sendo maior que zero, o 2 aparece como fator de todas as parcelas de zero até x menos 1. Esse é o ponto forte dessa aplicação do TB. Aqui sempre aparece um fator 2, porque x é maior que m quando m varia de 0 até x menos 1. E sobra uma parcela no final. Mas essa parcela, por definição, é essa aqui, e ela é 1. Essas contas depois vocês examinam com calma. Por enquanto, pega só a ideia. A ideia é que, usando o teorema binomial, eu consegui escrever essa soma aqui, esse produto aqui, como uma soma de parcelas, e essas parcelas todas têm o 2, exceto a última, mas a última é o número 1. Opa! Era isso que eu queria, né? Eu queria escrever x, n elevado a x, nesse formato aqui, ó. Duas vezes uma coisa, mais um. Então, basta, para três exclamações, eu pegar essa coisa estranha aqui, que aparece aqui. Não importa o que que é. É só a ideia que eu estou tentando passar para vocês. E aí, isso é um número natural, porque x é maior ou igual que 1. Esse expoente aqui nunca é negativo. Ele é, no pior caso, zero, e a conta aí vira 1. Então, sempre é um número natural. Então, repetindo, eu queria encontrar duas expressões. Essa e essa. Onde essa fosse natural. Para a primeira, eu olhei para essa conta e me lembrei do teorema binomial, que pode aplicar a qualquer natural. Então, apliquei o teorema binomial ao meu problema, n elevado a x, e encontrei essa expressão, essa aqui. Aí, examinei essa expressão. Como é que eu examinei essa expressão? Ó, observei que as primeiras x menos 1 parcelas têm um fator 2, e a última parcela é 1. Então, a expressão tem esse formato aí: duas vezes alguma coisa mais 1, onde essa alguma coisa é um natural, porque isso aqui nunca é negativo. Esse expoente aqui nunca é negativo. Então, eu cheguei na solução do problema. A prova que eu estou procurando é essa aqui. Resumidamente, agora, para vocês que já entenderam a prova, já sabem tudo, eu posso fazer uma prova bem tranquila. Pego um número qualquer, suponho que ele é ímpar, escrevo ele na forma 2k mais 1, aplico o teorema binomial, boto 2 em evidência nas x menos 1 primeiras parcelas, a última parcela é 1. Eu tenho certeza que isso aqui é um número natural, porque x é maior ou igual a 1. E, portanto, n elevado a x é ímpar. Essa é a prova que eu estou procurando. Essa prova é a prova que generaliza o resultado que eu tinha feito só para o 2 na apresentação passada, com essa prova aqui, para o caso geral. Um pouco mais complicada que a outra, porque essa expressão aqui é mais complicada do que 2k elevado ao quadrado, né? Então, deu mais trabalho para generalizar a prova. Então, essa é a prova final. Novamente, vou dar uma paradinha e perguntar: entenderam a ideia geral? Sim. Sim? Então, o que acontece? O que acontece? Para você provar uma propriedade para todos os números, você prova para um, que você vai chamar de x, usando propriedades que ele compartilha com todos os outros. Essa é a ideia. Isso pode ser fácil, pode ser difícil, como vocês estão vendo, né? A primeira foi fácil, essa aqui é um pouco mais difícil. É claro que eu posso obter coisas cada vez mais difíceis se eu quiser. Muito bem. O que estamos salientando é que ambas as proposições. Aqui é x. Eu vou ter que consertar isso depois. O slide ser divulgado. A prova para o caso geral, para esse caso aqui, é a mesma prova para o caso particular que eu tinha feito na apresentação passada. A só está sendo adaptada para as propriedades do 2 que ele compartilha com todo mundo serem colocadas em evidência, serem escritas explicitamente. Isso é que está acontecendo. Tá? Então, a partir da prova para o 2, eu fiz a prova para todo mundo. Moral da história. Para provarmos que uma propriedade é verdadeira para todos os elementos de um conjunto U, basta você provar que ela é verdadeira para um único elemento em particular, o x. Mas essa prova tem que ser feita de maneira que todas as propriedades que o x possui e foram usadas na prova, ele compartilha com todos os outros elementos de U. Se você conseguir essa mágica,
método de generalização diz: beleza, você provou a propriedade para todo mundo. Observe que na prática eu não estou provando para todo mundo, estou provando só para o X, um único elemento. Mas estou provando de uma certa maneira, usando só a propriedade que compartilha com todo mundo. Ah, então você provou para todo mundo. X aí foi só um detalhe que você escreveu. Podia ter escrito qualquer coisa que você quisesse. Essa é a ideia da prova. Tá? Aquela da bolinha preta. Aquela bolinha preta significa eu posso ser qualquer número natural. Tudo que está dito aqui na prova vai continuar verdadeiro. Essa é a ideia do método de generalização. É assim que os matemáticos fazem as suas provas. Só não contam que é assim. Então, sendo mais enfático e para provocar a Andréia, que é professora de matemática, toda prova de generalização se E faz a com base nesse. Kátia está escondida aqui também. A Kátia deve estar bufando de raiva de mim por eu ter dito essa frase aqui, ó. Toda prova de generalização se faz por meio de um exemplo. Sempre. Sempre. Só que você chama esse exemplo de X. E você usa sobre X propriedade que ele compartilha com todo mundo. Então podia ser qualquer número. Não precisava escrever nem X, podia escrever 1, se você quisesse, nas provas para números naturais. A gente usa esse X para já deixar claro que você, daqui para frente, vai começar a usar a propriedade que ele compartilha com todo mundo. Se você não fizer isso, a prova está errada. Tá? É claro que eu estou com essa frase fazendo uma metáfora sobre o método. O método é prove para o X, usando propriedade que ele compartilha com todo mundo. Não vai provar para o 4. Mas poderia ser para o 4. Tá? Isso é Pedroso, muito sutil. só Oi. para denunciar, tem mais um professor aqui que é a Paula, tá? Não quero Ah, ficar Paula. nessa sozinha. Aliás, não dei nem boas-vindas à Kátia, né? Boas-vindas, Kátia. Boas-vindas à Oi, Paula. Petrúcio. Tudo bom? Tudo Prazer bom? revê-la. Também. Infelizmente, né, nessas condições um pouco primitivas, mas enfim, Exatamente. melhor que nada. Isso. Legal, tá? Então, olhem para o método de generalização com muito carinho, pensem bem muito em tudo isso, releiam isso aqui, vejam esses exemplos de novo, até vocês pegarem a ideia da coisa, porque esse é o método mais difícil de usar, obviamente. Porque essa questão de quando a propriedade vale para todo mundo, quando ela é compartilhada com todo mundo, pode ser muito sutil de você perceber na prova, tá? Então, finalizando como sempre, os métodos, a gente faz um esquema. O método de generalização só se aplica a proposições de uma certa forma. Proposições de outra forma não podem ser provadas por generalização. Além disso, ele aumenta as premissas com x pertence a U, que você toma lá em U. Ele especifica que você só pode usar um tipo de propriedade que a gente chama de genérica em U, que é a propriedade que o x compartilha com todo mundo em U. E ele simplifica a conclusão para alfa de x. Olha só, a conclusão era, que você queria provar era bem complicado. Ele simplificou só para alfa de x. Então, o esquema dele é esse aqui. Ao invés de fazer isso, você faz isso aqui. O problema mesmo, claro, está aqui, em você ter certeza que só usou propriedades genéricas. Tá? Muito bem. Esse método não é fácil de usar. Se ele fosse fácil, todo mundo que lesse esses 5 slides aí seria um grande matemático. Mas o problema está exatamente aí, nessa perspicácia de sacar quais são as propriedades que você vai poder usar na demonstração. E é claro que toda generalização é perigosa, inclusive você dizer que toda generalização é perigosa. Então, tome muito cuidado com esse método, pensem bastante nisso que eu falei. E aqui eu estou deixando uns exercícios para vocês praticarem. Quem tiver dúvidas pode me escrever, entrar em contato, etc., para a gente conversar a respeito das dúvidas. Esses são exemplos bastante simples, os dois primeiros. E os dois últimos são exemplos que vocês encontram resolvidos em todos os livros que existem por aí, de ensino médio e de cálculo, por exemplo. E quem fizer a prova disso aí, por favor, entre em contato comigo para a gente discutir por que que está errado. Eu estou com um problema de disritmia, aqui é X, tá? Eu vou consertar esses slides. É seno de, desculpa, aqui é 2, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1, tá? É o contrário. A generalização está aqui, números reais. Agora Onde vamos ao está o próximo Y método. ali, Petrúcio? Não entendi. Oi? Ali no X e Y do exercício ali. Aqui. Olha só, aqui é 2. Tem X e Y aí? Seno ao quadrado mais cosseno. É porque na hora de digitar eu fiz o LaTeX fazer o expoente, mas eu não escrevi o expoente, está vendo? Aí ele pegou a variável e colocou no É expoente. seno de X ao quadrado, é isso? Seno, isso, seno de x ao quadrado mais cosseno de x ao quadrado igual a 1.
Mas ali Me perdi aparece essa. X e Y números reais. E Y é aquele ali. Ah, tá. Isso aí também foi um erro de copia e cole. Eu inseri esse exemplo hoje, devia ter revisado isso melhor. Tá? Mas o exemplo é aquele. Sempre que x é real, seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1. Eu Ok. coloquei esse exemplo hoje. Por que eu coloquei esse exemplo? Bom, agora vamos explicar porque, já que está errado, né? Eu tenho que fazer uma explicação por que ele entrou hoje. Porque todos os livros, em todos os livros que eu conheço, eu nunca vi nenhum que não caia nesse caso, essa prova está errada. Inclusive no que você tem em casa aí, no seu livro de cálculo, no seu livro de ensino médio, em todos esses livros, essa prova está errada. Eu nunca vi ninguém fazer essa prova corretamente. Nesse nível, né? Cálculo, ensino médio e tal. Nunca vi. Desde que eu mexo com esse problema. Aí eu queria que vocês fizessem, me mandassem para explicar por que que está errado. Quem quiser, né? Está convidado. Muito bem. Professor, Método de aqui é desculpa. seno de x mesmo? Seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1. Ah, tá. É que Tá tava claro? errado, eu acho. É, o velho resultado de sempre. Tá? Ok. Bom, já que ficamos nessa lenga-lenga, por que que está errado? Como é que se prova isso geralmente nos livros? Você desenha um triângulo, né? De hipotenusa 1, o cateto oposto é seno do ângulo X, o cateto adjacente é o cosseno do ângulo X. Pelo teorema de Pitágoras, seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1. Todo mundo visualizou? Todo mundo já viu essa demonstração. Certo? Sim. Todo mundo visualizou isso. Essa demonstração está errada por quê? Porque ela só prova o teorema para ângulos agudos. Ou, você pensar no ciclo trigonométrico, quiser ser bem generoso, certos múltiplos do ângulo agudo. Você pegou um triângulo retângulo. Então, esse ângulo que você chamou de x, que estava aqui no cantinho, ele é um ângulo agudo. Então, você não provou para todos os números reais. Só provou para os números reais que correspondem a ângulos agudos. Falta ainda muitos outros casos para você provar o teorema, para você garantir que ele vale para todos os reais. Por exemplo, para o x igual a zero, você não provou. Só para ter um exemplo bem bobinho. Para x igual a zero, você não provou. Porque você desenhou um triângulo. Quando você desenhou um triângulo e marcou aquele ângulo x, pronto, o ângulo é agudo. Está claro isso? Esse é o problema de usar esse método. Você comete esse tipo de erro, porque na sua cabeça está fazendo uma coisa genérica, mas na verdade não está. Eu nunca vi um livro onde isso estivesse correto. Ou pelo menos um comentário dizendo. Que só vou fazer o caso aqui onde o ângulo é agudo e deixar o resto para você se divertir em casa. Nunca vi ninguém falar nada sobre isso. Tá? Muito bem. Método de redução absurda. Esse é o que eu vou fazer um comentário depois sobre o efeito que esse método tem nos alunos. Bom, redução absurda é uma ideia bastante simples. Inclusive aqui, ó, tem um cartoon onde o desenhista usou essa ideia, o artista do cartoon usou essa ideia. Ele diz: se alguém é ultra excitado, significa que ele é mais excitado do que se fosse super excitado? Aí o outro responde: bem, a suposição seria então que ultra é maior que super. Mas então você concluiria que ultra seven é maior que o super-homem, que claramente está errado, né? Esse é um raciocínio para redução absurda. Você tem uma proposição que você quer justificar, você manipula ela para chegar numa contradição. Como chegou numa contradição, ela não pode ser verdadeira. Tá? Muito bem. Então, o método de redução absurda diz que para você provar uma proposição alfa, a partir de outras proposições, como sempre, basta você supor a negação de alfa, que em matemática significa supor que alfa é falso, e provar uma contradição a partir dessa nova premissa que você tem para usar, a negação de alfa. Assim que funciona o método de redução absurda.
Quero provar alfa. Suponho não alfa e provo uma contradição. Essa contradição geralmente é a negação de algo que você já tem, ou ali na própria prova, ou fora da prova, um teorema anterior que você já provou. É quando o caso começa a ficar mais complicado, tá? Quando a contradição está dentro da prova, geralmente não é tão difícil de encontrá-la, mas quando ela está fora da prova, você pode passar a vida inteira procurando, porque está fora da prova, né? Bom, então ao invés de fazer isso, provar alfa, você faz isso. Supõe não alfa, acrescenta não alfa como premissa para provar uma contradição. Muito bem, vamos provar essa proposição aí. Se n quadrado é par, então n é par. Oh, não estou vendo nenhum para todo, Petrúcio. É, não estamos, né? Então, não vou aplicar o método de generalização. Mas o que é que você está vendo? Ah, estou vendo um sintão. Opa, sintão. Então, eu posso aplicar o método de suposição. É um possível candidato para eu provar essa proposição, o método de suposição. Então, vamos aplicar ele. Para aplicar o método de suposição, eu vou supor que n ao quadrado é par. Para supor, para provar que n é par. Mas agora que eu quero provar que n é par, sabendo que n ao quadrado é par, ao invés de eu argumentar sobre n ao quadrado para chegar em n é par, eu vou usar meu método novo, o método que eu estou aprendendo, a redução absurda. Então eu vou supor que n não é par. Agora, supondo que n não é par, que é a negação do que eu estou querendo provar aqui, eu vou agora tentar encontrar uma contradição. Bom, mas essa contradição, para a gente que já está craque em provas com números pares, salta à vista, né? Se o n não é par, ele é ímpar. Se ele é ímpar, ele é desse formato. Se ele é desse formato, o quadrado também é ímpar. Mas eu havia suposto que o quadrado é par. Então eu tenho uma contradição. Eu supus que o quadrado é par e provei que o quadrado é ímpar. Como eu encontrei uma contradição a partir desta suposição, então eu concluo que n é par. Essa é a ideia do método de redução absurda. Se você quer provar algo, suponha a negação e tente encontrar uma contradição com aquilo que você já tem. Foi o que aconteceu. Olha que o método de suposição me ajudou muito, porque eu coloquei essa informação adicional e foi exatamente a informação que eu consegui contradizer. Estão vendo como é que os dois métodos estão funcionando juntos? Olha que bacana. É aí que você começa a ficar bom em fazer demonstração, que você começa a combinar os métodos. Vamos lá para o outro exemplo. Se n ao quadrado é ímpar, então n é ímpar. Vou fazer uma prova análoga. Vai ser muito parecido com aquela outra. Petrúcio, não estou vendo generalização. Ótimo. Então não vou usar o método de generalização. Estou vendo uma implicação. Ótimo. Vou tentar usar o método de suposição. Então, vamos lá. Suponho que n ao quadrado é ímpar. Agora eu quero provar que n é ímpar. Mas como eu estou treinando meu novo método, ao invés de eu tentar partir de n ao quadrado é ímpar, de chegar em n é ímpar, eu vou supor que n não é ímpar, para uma redução absurda. Mas se n não é ímpar, todo mundo já está cansado de saber, ele é par. Se ele é par, o quadrado dele também é par. Opa, mas eu havia suposto que o quadrado dele é ímpar, então eu tenho uma contradição. Portanto, n é ímpar. A contradição veio daqui, hein? Ó, a contradição veio daqui. Olha como ela vai procedendo, procedendo, até que ela chega aqui e contradiz o que eu tinha aqui em cima. Ela não veio daqui de cima. Ela veio daqui. Esse olho também de ver de onde a coisa vem, o que é que você já tinha, é outra coisa que você só ganha com a experiência, fazendo demonstração, vendo os professores e as professoras fazendo demonstração no quadro, refazendo a demonstração em casa, estudando o livro. Aí você vai ganhando esse olho para poder ver o que está acontecendo, senão você comete erros. E um dos erros que você comete é aquele erro que a gente já começou a cometer aqui sem querer, de usar palavras erradas. As palavras que são usadas na prova, elas servem para indicar para o leitor da prova o fluxo do pensamento que está na prova. O que foi que você supôs? O que foi que você concluiu? De onde você concluiu? Com quem você entrou em contradição? Com qual outro enunciado você entrou em contradição? As palavrinhas que estão na prova servem para orientar o leitor. Prova sem palavras não serve, porque o leitor se perde. Ele tem que adivinhar o que está acontecendo. E aí nós voltamos aquela discussão do começo da apresentação passada. Prova que a pessoa que está lendo diz não gostei, está errada, acabou, não interessa.
O seu objetivo é convencer a pessoa do outro lado. Se a pessoa não se convenceu, você pode ter feito uma prova linda, maravilhosa, ela não presta. Linda, maravilhosa é para você, mas para o outro ela não presta. A prova é para o outro, para outra pessoa. Então ela tem que ser feita para o outro entender. Então ela tem que ser feita em detalhes para o outro entender, não para você entender. Você já entendeu, você provou. Não tem que entender mais nada, parte para outra. Tá bom? Então. Petrúcio, tem umas perguntas aqui do Matheus, Larissa, dá uma olhadinha, por favor. Tem Tales, né? A chave combinar os métodos deixaria menos claro. Como assim menos claro? Não entendi, Tales. Não bastaria só negar a tese da demonstração e desenvolver o raciocínio? Devo supor a hipótese antes de negar a tese? Ah, essa é uma boa pergunta. Olha só, Matheus. É uma implicação. E eu, Petrúcio, resolvi usar o método da suposição. Certo? Eu não tenho como negar isso aqui se eu não tiver suposto isso. Porque é isso que o método da suposição te dá, né? Ele elimina esse enunciado para você passar a provar esse. Eu não posso eliminar essa passagem aqui de jeito nenhum. Porque quando eu olho para essa proposição, eu não estou vendo essa sozinha. Eu estou vendo essa, se então, essa. E aí, quando eu uso o método de suposição, eu tiro essa. E agora eu fico só com essa. Ah, agora eu posso aplicar a redução absoluta. Está claro isso? Esse jogo de olhar a proposição e ver o que que você vai desmontar e o que que você precisa para provar é que é a arte. É que só com a experiência, só refazendo, só vendo as pessoas fazerem. Petrúcio, tem mais uma da Larissa ali. Larissa, é preciso dizer a primeira exposição. Acho que é a mesma pergunta, basicamente, né? Não há como você começar por aqui. Impossível. Porque você não quer provar isso aqui, você quer provar isso. Para provar a implicação, você precisa acessar essa informação para depois provar essa. Então, esse passo aqui é obrigatório. Se você não fizer esse passo, está mostrando que você não sabe nada de demonstração. Tá? Estou falando figuradamente, hein, gente? Tá bom? Tá claro, Larissa? Ok. Então, vamos lá. Vamos provar, então. Sim. O que eu ia falar sobre redução absurda antes do próximo exemplo é o seguinte: os alunos de matemática, eles têm o que eu chamo. Deixa eu ir lá para o nosso encontro pessoal. Os alunos de matemática têm o que eu chamo de redução absurdite. É uma doença. Assim como tem pancreatite, labirintite, tem redução absurdite. O que que é isso? É. Depois que o aluno de matemática aprende ou vê, ou toma contato pela primeira vez com a redução absurda, ele só quer provar tudo com a redução absurda. Qualquer coisa que você pede para ele provar, ele vai. Não, vamos supor por absurdo, como se diz, né? Eu digo para uma contradição. Vamos supor para uma contradição que isso aqui acontece. Todo mundo começa com isso. Isso é uma doença muito grave, que tem que ser curada. E a cura é você aprender todos os métodos, claro, porque se você aprende todos os métodos, você tem um repertório. Se você sabe combiná-los, tem um repertório. Então, a cura é aprender mais métodos. E não começar a usar a redução absurda de primeira, como vocês estavam querendo fazer, nesse caso aí, até erradamente, que você não pode acessar aquele pedaço enunciado sem acessar o anterior primeiro. Não começar com isso. Examina o enunciado, viu que é uma implicação, supõe um antecedente, esquece a redução absurda. Você só pensa nela quando você tiver no modo de pensar nela. Não antecipa isso, tá? Uma segunda coisa que eu quero falar é que todo mundo que estuda matemática, quando aprende redução absurda, tem que passar por dois exemplos. Primeiro exemplo é esse aqui, que eu chamei de exemplo clássico. A prova de que raiz de 2 não é um número racional. Aqui, ó, não tem implicação, não tem generalização, então não sobrou nenhum outro método para usar, a não ser redução absurda. Agora sim, eu posso usar a redução absurda de primeira. O enunciado nem a generalização, nem a implicação. Então, redução absurda. É só o método que eu tenho. Eu não tenho outro método. Que outro, aliás, tem sim, o outro método que eu tenho é a contraposição, mas contraposição só vale para implicação também. Isso aí não é uma implicação. Então, vamos lá.
prova, pelo método de redução absurdo direto. Suponhamos que a raiz de 2 é racional, esse é um clássico. Eu vou passar bem rápido só para todo mundo ver. Raiz de 2 é uma fração cujos numerador e denominador estão simplificados, não tem fatores em comum. Daí você faz uma continha levando ao quadrado os dois lados dessa igualdade e depois passando B2, multiplicando para cá, você fica com isso. E aí A2 ao quadrado é par. Mas nós já provamos anteriormente, eu posso usar isso nessa prova, que se A2 é par, então A também é par. Beleza? O A é par. Daí eu substituo aqui, ó, A é par. Então isso aqui, na verdade, é 2K ao quadrado. O A é 2K e eu fico com 2B2 igual a 2K ao quadrado, que é 2 vezes 2K2. Opa, novamente, B2 é par. Mas se o B2 é par, como eu já provei antes, o B também é par. Então eu concluo duas coisas. Opa, A é par e concluo que B é par. Ah, mas a MDC entre A e B tem que ser maior ou igual a 2. Mas eu havia suposto que ele é 1. Contradição. Olha que prova linda. Todo aluno de matemática tem que estudar essa prova, tem que decorar essa prova. Se eu falar assim, vai lá no quadro e prova que a raiz de 2 é irracional. Tem que ir lá saber provar. Não é aluno de matemática. Todo mundo tem que passar por isso. Essa prova foi feita há muito tempo atrás, pelos gregos, antes de Cristo. E está sobrevivendo até hoje como uma das provas mais lindas da matemática. Tá? Outro exemplo clássico é esse aqui. Estou passando rápido porque são só exemplos clássicos para todo mundo ter visto. Quem nunca viu, vê pela primeira vez. Existe uma quantidade infinita de números primos. Essa prova se faz assim. Bom, aqui é um detalhe. Aqui tem um existe. A gente vai ter um método para provar enunciados que começam com existe. Mas eu não vou aplicar esse método nesse caso, porque esse é um exemplo clássico de redução absurda. Eu vou tentar aplicar a redução absurda direto. Então, vou aplicar o método de redução absurda direto e nem vou pensar no outro método. Suponha que existe um número finito de números primos. A negação disso aqui. Existe uma quantidade infinita, a negação é existe apenas uma quantidade finita. Chamar de N, N números primos. Aqui estão todos eles, P1, P2, PN. São todos os primos que existem. Por essa hipótese. Considere agora o número que é a multiplicação de todos os primos mais um. Tá? Esse é o grande passo da prova. Já que você tem todos os primos aqui, você multiplica todos eles e soma um. Ok. Como esse número é natural, um de primo multiplicado somando 1, ele também não é zero, porque P1 não é zero, e ele também não é 1, porque P1 não é maior que 2, então isso aqui é um número maior do que, maior ou igual a 2. P possui um fator primo Q, ou seja, quando eu divido P pelo fator primo dele, ele tem resto zero. Certo? Só que, para qualquer número primo que eu pegar, aqui estão todos eles, hein? Se eu pegar um primo desse qualquer, quando eu divido P por esse número primo, eu tenho o resto 1. Olha aqui a conta. P dividido por qualquer número primo tem resto 1. Portanto, o Q não pode ser nenhum desses P's. Porque o Q dá resto zero na divisão. E os P's dão resto 1. Opa, contradição, porque eu disse que aqui estavam todos os primos. E eu arrumei um primo diferente. Esse é um exemplo clássico também, belíssimo de prova por contradição, que a gente não consegue nem pensar em outra maneira de provar esse teorema, embora existam muitas outras. Mas é um problema, é um exemplo que encanta, porque você vê uma aplicação muito, muito linda, muito bem pensada, muito articulada do método de redução absurda em conjunto com propriedades aritméticas bem elementares. Eu não vou entrar em detalhes nessa prova, no nosso interesse, mas vocês estudem ela com calma e aprendam essa prova, que essa é outra prova, que para ser meu aluno, por exemplo, eu vou mandar para o quadro, vai lá e prova que existe só uma quantidade finita, enfim, que existe uma quantidade infinita de números primos, tem que ir lá saber provar, senão eu vou dar bronca, tá? Muito bem. Então, resumindo o método, como em todos os outros casos, o método de redução absurdo se aplica a qualquer tipo de proposição. Esse é o problema dele. O nosso método de suposição só se aplica a se, então. O de contraposição só se aplica a se, então. O de generalização só a para todo x pertencente a U. E o método de redução absurda se aplica a qualquer proposição.
Ele não tem restrição. Já começou mal. Já começou mal. Vale para qualquer proposição. Então, quando você pega uma proposição qualquer, você pode tentar usar a redução absurda. Parece bom, mas não é não. Ele também aumenta o número de premissas, porque você bota a negação do que você quer provar como premissa adicional. Porém, aqui é que está o problema. Ele manda você procurar uma contradição. Como eu comentei antes, quando a contradição está na prova, você começa a mexer, começa a escrever, começa a pensar, e uma hora você vai tentando encontrar alguma coisa que parece contradizer algo que você já tinha antes, que está tudo ali no seu papel, nas suas cinco folhas. Você está acompanhando tudo muito bem, está direcionando bem seu raciocínio, e você vê: epa, isso contradiz o que eu escrevi lá na folha 3. Beleza, terminei a prova. Agora, quando a contradição está fora da prova, como é que você vai achar? Que teorema anterior você vai contradizer? Isso pode ter uma resposta muito simples, porque você lê ali e fala: oh, você vai contradizer aquele teorema? Ou isso pode ser muito difícil de descobrir. Muito, muito, muito mesmo. Assim, impossível praticamente. Nunca diga impossível. Tá? Muito difícil. Por isso que a redução absurdite é uma doença que tem que ser erradicada do meio dos alunos de matemática. Porque ela leva você para uma situação que você não tem nenhum controle sobre o que está fazendo, dependendo da situação. Na verdade, na maioria das situações. Muitas provas, como essas anteriores que eu mostrei aí, são clássicas. Por quê? Porque a pessoa conseguiu encontrar a contradição que ninguém estava encontrando. Tá? Então, redução absurda, voltamos aqui ao nosso encontro coletivo, é um método de prova que parece muito útil, porque ele se aplica em qualquer caso, porém, é um método de prova que tem seus problemas. Por quê? Porque ele não direciona o seu raciocínio. Ele diz: Daniela, encontre uma contradição. Paulo, encontre uma contradição. Tales, encontre uma contradição. Cada um encontra a sua, do jeito que quiser, com o resultado anterior que quiser, na prova ou fora da prova. Eu não sei onde está a contradição, como é que eu faço? Esse é o problema. Tá? E aí, vou dar um exemplinho só para a gente se convencer um pouco mais disso. É, tem esse desenho que eu gosto, do rapaz perdido ali, né? Você está aqui. Bom, essa informação não ajudou muito, porque ele me ensina como sair de onde ele está, né? É mais ou menos isso que a redução absurda faz. Ela te dá um caminho, mas você não sabe muito bem para onde esse caminho vai, nem como seguir esse caminho. Um exemplo que mostra isso bem é o exemplo clássico 3. Olha essa prova, que maravilha. E ó, pensa se você seria capaz, dentro de 2 meses, de conseguir resolver essa prova. Olha só. Você quer provar que, para todo natural, maior ou igual a 2, se há N pessoas em uma festa, então, há duas pessoas na festa que conhecem o mesmo número de pessoas na festa. Tá? Qualquer festa que você for, se a galera estiver lá, com certeza tem duas pessoas que conhecem o mesmo número de pessoas na festa. Isso é um teorema, tá? Isso não é uma piada, não. Isso é um fato. Aqui, né, no nosso grupinho aqui de pessoas felizes aprendendo método de prova, tem duas pessoas que conhecem o mesmo número de pessoas. Eu só não sei quem são, mas elas estão aí. Com certeza absoluta. Tá? Por que que isso é assim? Bom, vou fazer uma prova por generalização, porque aqui aparece um para todo. E vou fazer uma prova por suposição, porque aqui aparece um sim, então. E vou fazer uma prova por redução absurda. Porque eu estou treinando redução absurda, esse é um exemplo clássico de redução absurda, eu quero mostrar um problema da redução absurda. Por isso que eu escolhi redução absurda como terceiro método. Tá? Muito bem. Então, primeiro, generalização. Vou pegar um n pertencente aos naturais, maior ou igual a 2. Porque é para esses números que eu estou provando. Agora, eu vou supor que há n pessoas na festa. Porque na festa, haver n pessoas é a hipótese que eu tenho que supor para aplicar o método de suposição. E agora, eu vou supor para uma contradição que cada pessoa na festa conhece um número diferente de pessoas na festa. Né? Porque eu quero provar que há duas pessoas que conhecem o mesmo número de pessoas. Então, eu vou supor que não existem essas duas pessoas. Vou supor que todas conhecem pessoas em número diferente de conhecimentos. Tá bom? Vê que eu estou aplicando os três métodos. Uma pessoa que assistiu o meu mini curso, ela lê essa prova e pensa assim: ah, está aplicando generalização. Ah, está aplicando suposição.
Ah, está aplicando redução absurda. Eu não tenho a menor dúvida do que está sendo feito. Nenhuma dúvida. Vocês agora não têm nenhuma dúvida disso. E todo mundo entende que cada método entra no lugar certo, de acordo com a estrutura do enunciado. Tá? E aí, muito bem, peguei o natural, maior ou igual a 2, supus que há N pessoas na festa, e supus que todas as pessoas na festa conhecem um número diferente de pessoas. Bom, como há N pessoas na festa, se eu pegar uma pessoa qualquer, ou ela conhece zero pessoas, não conhece ninguém, ou ela conhece exatamente uma pessoa, ou ela conhece exatamente duas, ou ela conhece exatamente três, ou ela conhece exatamente N menos um. Né? Ela conhece todo mundo que está na festa. Esses são os casos possíveis para cada pessoa na festa. Agora, como cada pessoa conhece um número diferente de pessoas, eu vou começar agora a ordenar as pessoas na festa de acordo com o número de pessoas que elas conhecem. Veja bem, são N pessoas, cada uma conhece um desses números aqui de pessoas, porque são N pessoas, aqui tem N números, e cada uma conhece um número diferente. Então eu posso fazer uma ordenação. Vai ter uma pessoa que não conhece ninguém na festa, com certeza. Vai ter uma pessoa que conhece uma única pessoa, vai ter uma pessoa que conhece duas pessoas, uma conhece três pessoas, até que a última pessoa, na minha ordenação, vai conhecer N menos uma pessoa, vai conhecer todo mundo na festa. Ora, mas se essa última pessoa conhece todo mundo na festa, a primeira conhece ela. As duas se conhecem, contradizendo o fato que a primeira conhecia zero pessoas. Aqui a contradição está na prova, né? A contradição está na prova, mas é muito difícil de encontrar, vocês vão de convir comigo. Né? Ter essa ideia de ordenar as pessoas, você tem que estar com bastante treino num certo tipo de conhecimento matemático, que a gente geralmente não tem treino, que é chamado combinatória de existência. Se alguns têm treino, tem treino em combinatória de contagem. A gente quase não tem nenhum conhecimento de combinatória de existência aqui no Brasil, que é uma pena. Mas essa prova é um exemplo clássico de prova de redução absurdo, onde a ideia parece tirada do chapéu, mas não é. Porque se você fosse uma pessoa treinada em combinatória de existência, você teria essa ideia. Porque é uma das técnicas que a gente usa em combinatória de existência. Tá? Então, voltando aqui para o nosso grupo de suporte, de apoio, o que que vocês acharam dessas provas? Lindas, né? Agora, vocês acham que a redução absurda é fácil de usar? Me diga. Também gostei. Mas não é fácil, né? É bonito, exatamente, esse que é o ponto. Por isso que as pessoas se identificam tanto com ela, as provas geralmente são lindas. Você fala, caramba, que coisa maneira. Quem gosta de matemática, então, né? Porque é o nosso caso. Meu Deus, que coisa bonita essa. Como é que essa pessoa pensou isso? A gente admira a prova por redução absurda quando ela é bem feita. Né? Tá bom? Muito bom, gente, muito legal. Vamos então continuar. Isso. Aqui tem uns exercícios que vocês treinarem em redução absurda, eles são bem tranquilos, eles envolvem, ó, para todo, se então. Então é bom para treinar. Pega aquele modelo anterior lá da prova que eu fiz e tenta adaptar aqui para fazer a coisa bonitinha e tentem resolver esses exercícios. Qualquer problema é só entrar em contato. O nosso último método vai ser o método de existencialização, tá? Esse método também é muito importante. Eu podia ter tentado usar ele antes, porque apareceram duas instâncias ali onde ele talvez pudesse ser aplicado. Ah, isso é um ponto importante. O método não é obrigatório de ser aplicado. Ele pode ser aplicado, dependendo do enunciado. Isso quer dizer que você vai tentar aplicá-lo. Você pode conseguir, depois de aplicá-lo, resolver o problema. Pode ser que não. É assim que funciona a coisa. Por isso que prova essa dificuldade. Porque não é simplesmente decorar o método, ir lá e aplicar. Se fosse assim, todo mundo era craque em matemática lendo esses slides aqui. Eu mesmo seria o maior matemático do mundo, porque eu domino essas técnicas, né? Mas não é bem o caso. Muito bem. O método de existencialização é aplicado quando você quer provar que algo existe. Então, se eu tenho uma proposição dessa forma, existe x pertencente a U tal que alfa de x, ou seja, existe um objeto em U que tem a propriedade alfa. Para eu provar essa proposição, basta eu fazer o seguinte. Muito simples, é simples mesmo. Basta eu exibir um objeto de U. Vou lá em U, olho e escolho um. Esse aqui. E aí eu provo que ele tem a propriedade. Então são dois momentos. No primeiro momento, eu escolho um objeto. No segundo momento, eu provo que ele tem a propriedade. Olha só.
Não tem nenhum, não há nenhuma exigência aí sobre propriedade genérica, como havia no para todo. Eu vou provar que o A tem a propriedade usando as propriedades do A. Ou genérica, não sei, não importa. Mas eu não preciso usar a propriedade genérica. Tá? É bem diferente do outro método. No outro método, você pegava um elemento e você fazia demonstração sobre ele usando propriedade que ele compartilha com todos os outros. Aqui não, aqui você pega o elemento e você faz a demonstração sobre ele usando propriedade que só ele possui. Isso é suficiente. Acabou o problema. Um método é uma espécie de dual do outro. Muito bem. Essa é a ideia do método. Ao invés de você provar isso, você prova isso. Bem mais simples, né? Bem mais tranquilo, ainda mais quando você sabe quem é o A. Bem mais tranquilo. Ah, vou dar só um exemplo bem bobinho. Quero provar que existe um número par. Claro, o 2. Pronto, acabou meu problema. 2 é par, porque 2 é 2 vezes 1. Acabou meu problema. Se não quiser ainda ser chato falando 2 vezes 1, ainda pego 4. Ah, o 4. 4 é par. 2 vezes 2, 4. Acabou o problema. Basta exibir o objeto e dizer, explicar por que que ele tem a propriedade. Muito bem. Vou só fazer um lembrete de que quando eu pego dois naturais, eu vou dizer que A divide B, ou seja, A é um divisor de B, se somente C existe um fator que multiplicado por A dá B. Tá? Por exemplo, 2 divide 4, porque 2 vezes 2 é 4, mas 2 não divide 5. 3 divide 9, 3 vezes 3 é 9, mas 3 não divide 17. 5 divide 25. Eu estou usando mesmo sempre quadrado, né? Tenho a impressão que não é quadrado. 3 divide 21, 3 vezes 7, 21, mas 3 não divide 23. Muito bem. Isso quer dizer o quê? O número A divide o número B é dizer que essa equação, AX igual a B, tem uma solução em números naturais. É isso que eu tenho que provar, que eu tenho que dizer. E quando eu olho para a equação AX igual a B, ela tem solução em naturais. Então, vamos provar que para todo N pertencente a N, 1 divide N. Bem bobinho, bem facilzinho, só para a gente ter a ideia de como é que o método funciona. Então, o que eu quero provar é que para todo N pertencente a N, a equação 1x igual a N tem solução nos números naturais. Quando eu pego o natural, essa equação tem solução. Bom, todo mundo já sabe qual é a solução, né? Então, como é que a gente escreve a prova? Pelo meio de generalização, porque aqui aparece um para todo. E, como esse enunciado significa existe uma solução, eu vou usar o método de existencialização. E aí, seja N pertencente a N, daqui, vou pegar a solução. A solução só pode ser N, porque 1 vezes N é N. Acabou meu problema. Explico que a solução realmente é a solução. Aqui, ó. A solução realmente é a solução. Provei. Viram como é fácil? A solução saltou os olhos. A prova está acabada. O único problema, nesse caso específico aí, é escrever essa prova, de tão simples que ela é. Você acaba errando na escrita de tão simples que é o que você tem que escrever. Outro exemplo. Para todos M, N, P pertencente a N, se M divide N e M divide P, então M divide N mais P. Ou seja, se M é um divisor de N e M também é um divisor de P, então M é um divisor de N mais P. Novamente, eu vou usar a ideia de que eu estou pegando três números naturais, estou supondo que essa equação tem solução, estou supondo que essa equação tem solução, e quero provar que essa equação também tem solução, obviamente baseado no fato de que essas duas têm solução. Então, eu vou usar o método de generalização, e como aqui assim, então, eu vou usar o método de implicação, e como aqui eu quero mostrar que algo tem solução, eu vou usar o método de existencialização, porque ter solução é existir uma solução. Vamos lá. Eu pego três números naturais, porque é isso que está aqui. Eu suponho que essas equações têm solução. Daí eu tenho uma solução para a primeira e tenho uma solução para a segunda. E agora eu quero uma solução para essa aqui, ó. Vou voltar
para quebrar um pouco o ritmo, mas eu vou voltar. Eu quero uma solução para essa aqui. Ora, se essa tem solução e essa também solução, eu acho fácil uma solução para essa aqui, né? Está na cara aqui mais ou menos o que é que eu tenho que fazer. Então, agora que eu tenho as duas soluções, está razoavelmente na cara o que eu tenho que fazer. Eu pego a soma das soluções. De fato, quando eu faço a conta com a soma das soluções, eu chego no resultado que eu queria. Essa equação aqui realmente está resolvida, dado que essas duas têm solução. Acabou. Certo? Agora, pergunto a vocês novamente: está razoavelmente claro como é que funciona o método? Sim. Por favor, respondam. Sim? Isso. Eu não estou querendo que vocês peguem tudo de uma vez, não. Vocês vão ter que examinar de novo esses slides com mais calma, tá? Mas a ideia geral, a ideia é meio assustadora a princípio, porque ela diz assim: me diz quem é a pessoa que você conhece. Aí você diz: ah, esse aqui. Agora me explica por que eu tenho propriedade. Ah, por isso. É bem simples a ideia. Basta você exibir o objeto e explicar que ele tem a propriedade. Você não precisa nem contar para a pessoa como é que você encontrou esse objeto. O método não exige isso. Que você mostre qual foi o raciocínio elaborado que você teve para concluir que o objeto tem que ser aquele. Não precisa. O método é exiba o objeto e explique que ele tem a propriedade. É claro que, se você estiver ensinando algo para alguém, você pode querer explicar à pessoa como é que se encontra o objeto. Não é um chute, cara. Olha só, pensa assim, pensa assado, vai testando, vai vendo, ah, encontrou. É claro que, se você for um professor e estiver avaliando o aluno, você pode dizer dele: olha só, eu quero que você me conte como é que você encontrou o objeto. Eu não quero apenas que você exiba o objeto. Mas isso são circunstâncias basicamente sociais. O método, matematicamente falando, o método, do ponto de vista da lógica, é simplesmente: me diga quem é o objeto e me mostre que ele tem a propriedade. Não precisa fazer mais nada. Eu não quero saber como você achou esse objeto. Eu quero é provar que existe. Provar que existe é apontar quem é. Simplesmente isso que o método está dizendo. Tá bom, gente? Muito bem. Observe bem o estilo das duas provas acima. Primeiro você exibe o valor de x, depois você mostra que ele satisfaz a propriedade. Também tem essa parte que é um erro das pessoas. As pessoas geralmente exibem o objeto e esquecem de provar que ela satisfaz, que ele satisfaz a propriedade. Isso é um erro. A prova está incompleta e você não vai conseguir dizer, convencer a pessoa que está vendo a prova de que aquilo acontece, que ele pode duvidar. Mas por que que esse objeto satisfaz a propriedade? Eu não estou vendo. Você tem que explicar para ela. Bom, bota na prova, né, a explicação, porque é assim que a prova tem que ser feita. O raciocínio que efetuamos para encontrar o valor de x não precisa, a princípio, mas socialmente ele pode fazer parte da prova, tá? Mas não precisa a princípio. Então, novamente, terminando com a estruturação do método. O método, então, só se aplica a enunciados dessa forma aqui. Tem que ser existe x pelo x. E ele tem esse formato aqui. Ao invés de você provar isso, você prova só isso aqui. Só isso, mais nada. Sem nenhum problema. Tá? Aqui tem alguns exemplos para vocês testarem depois. A capacidade de vocês de provar existencializações são todos baseados na mesma definição, né? Aquela definição de quando um número divide outro. Isso aqui pode causar uma certa estranheza para alguns, mas eu não estou dizendo que esse número é uma fração, hein? Eu não estou dizendo que é n sobre zero. Eu estou dizendo que n é um divisor de zero. Tá? Que n é um divisor de zero é um fato. O que eu estou querendo ver é se vocês conseguem provar isso, usando as ideias anteriores. Muito bem. Sobre a redação das provas. Sempre que iniciamos uma parte da prova que usa o método de generalização, a gente escreve seja, tomemos, alguma coisa assim. Tá? Eu uso sempre seja. Eu tenho um costume, quando eu estou aprendendo alguma coisa, eu procuro não inventar muito. Eu sei que isso agride a maioria da sensibilidade dos alunos. Deixa eu olhar para a nossa sala de conversas. Eu sei que isso agride a sensibilidade de muitos alunos e muitas alunas, mas quando eu estou aprendendo alguma coisa, eu procuro não inventar. O professor usa seja, eu vou lá e uso seja. O professor escreve seja, bota um ponto e vai para outra linha. Quando eu vou fazer, eu vou lá, boto um ponto e vou para outra linha. Aí
alunos, de maneira geral, eles querem criar. Não, vou usar a palavra propedeuticamente. Vai ficar bacana na minha demonstração. Ah, vou trocar, suponha para. Consideremos que. Vou inventar aqui para ficar bonito. Isso é um erro de aprendizado. Aprendizado de matemática consiste, número um, tentar entender o que está acontecendo. Número dois, copiar, decorar, decorar, copiar até exaustão o que está fazendo. Quanto mais você decora, quanto mais você copia, mais você aprende matemática. Você só fica bom em matemática se você aprende a decorar e copiar. Aliás, isso não é uma maluquice de Petrúcio, não. Os grandes matemáticos, aí, Gauss, que a gente escuta falar, Euler, essas pessoas tinham mente fotográfica, memória fotográfica. Está na biografia deles. Gauss lia um livro com 13 anos, quando ele tinha 80 anos, ele lembrava do que tinha lido. Por isso que ele é o Gauss, porque ele decorou tudo que ele viu na vida dele. Tá? Ele tinha facilidade para decorar. Eu não tenho tanta. Eu decoro, fico lá trabalhando para decorar. Os alunos não querem ouvir isso. Eles querem ouvir que para aprender matemática você tem que ser inteligente. Claro que tem que ser inteligente, todo mundo sabe disso. Não é essa a discussão. A discussão é como aprender. Primeiro passo para aprender matemática, tentar entender o que está acontecendo. Segundo passo, decora tudo. Entendendo ou não. Tá bom? Esse é uma propaganda que eu sempre faço com todo mundo. Matemática é 90% decoreba e 10% inspiração. Vou até escrever aqui para ficar para a posteridade e vocês depois, daqui a 30 anos, quando eu estava falando, você estava certo. Que é a frase que eu mais gosto de ouvir. Matemática é 90% decoreba e 10%. Mas eu podia botar 12% para ficar bem legal, né? 12% inspiração. Tá bom? Aliás, se eu trouxer uma pessoa aqui que decorou um livro de álgebra linear e começar a botar ela no quadro e pedir para ela resolver coisas, e ela vai sair resolvendo tudo, porque ela decorou, vocês vão achar que ela é um gênio. Né? Pode ser uma topeira, não saber nada, mas decorou tudo. Vocês vão achar, pô, sabe muito. Tudo que ele pergunta, sabe responder, só porque decorou. Decorar é um dos aspectos mais importantes da matemática, tá? Primeira vez que você ouve isso, né? É, mas certos segredos ninguém conta por aí. Esse que é o problema. Muito bem, voltando lá para os slides. Sempre iniciamos com seja quando a prova é de uma generalização. Sempre iniciamos quando é por redução absurdo, com suponhamos para uma contradição que tal coisa acontece, tá? Muita gente escreve suponhamos por absurdo. É muito usado isso. Eu não gosto muito dessa expressão. Eu gosto mais de suponhamos para uma contradição, porque esse que é o objetivo da suposição. É imprescindível escrever isso na prova com redução absurdo para guiar o leitor. Para o leitor não achar que você está tentando. Porque você quer provar que, que n é par. Aí você supõe que n não é par? Como assim? Não. Calma, leitor. Eu não estou supondo que n não é par. Estou supondo que n não é par para uma contradição para poder concluir que ele é par. Então, esse passo aqui na prova por redução absurda é essencial para guiar o leitor. E nosso objetivo sempre é guiar o leitor. Sempre terminamos uma parte da prova que usa o método de redução absurda escrevendo explicitamente a contradição encontrada. Esse é outro erro comum na redação da prova. A pessoa faz a conta, chega na contradição aqui. Essa contradição contradiz uma coisa que está lá no começo da prova e ela não se dá ao luxo, ao prazer, né, vamos dizer assim, de indicar para o leitor, olha só, isso aqui está contradizendo o que eu disse lá na página 1, na linha 4 da página 1. Não precisa procurar, não, hein? Você não está perdido, eu estou te guiando. A maioria das pessoas não faz isso. Ela escreve a prova, chega na contradição e acabou. Como assim acabou? Eu sou um leitor cri-cri, eu sou um leitor ranzinza, eu olho para aquilo e falo, não, não entendi, não vi contradição nenhuma aí. Ah, mas a contradição está lá no começo da prova. Ah, problema seu, eu não estou vendo a contradição. Cadê a contradição? Então, sempre escrevam explicitamente a contradição. E uma prova que usa o método de existencialização, sempre escreve tomemos o objeto, consideremos o objeto, né? Nunca suponhamos o objeto, que a gente não supõe objetos, a gente supõe enunciado. É, muito bem, você pode escrever suponhamos que x pertence a u, tem que botar um que. Não pode escrever suponhamos x pertence a u. Ou suponhamos x, desculpe, não pode escrever suponhamos x, tá? Muito bem. Agora eu vou encerrar, mas está bem de tempo, eu posso ir bem devagar, porque agora é uma situação mais delicada.
com as propriedades limitadoras das provas. O que eu vou falar aqui é uma longa história resumida em 6 slides, 7 talvez. Tá? Eu vou falar sobre o limite das provas, sobre a nossa incapacidade de fazer certas provas. A qualquer momento que vocês tiverem uma dúvida, por favor, me interrompa. Se não estiver entendendo alguma coisa, me pare. Agora é o momento que a gente vai apenas conversar. Eu não vou estar aqui, vamos dizer assim, oficialmente ensinando algo para vocês, porque no tempo que eu vou falar, eu não posso ensinar esse conteúdo que eu vou apresentar agora para ninguém. Eu vou apenas dar uma ideia geral de como é que esse conteúdo funciona. Esse conteúdo tem a ver com a nossa incapacidade de fazer provas, tá? Eu estou vendo aqui duas frases interessantes. Quase nada se cria, quase tudo se copia. Exato. E decorar primeiro e entender depois. É o que eu faço, na verdade. Decorar primeiro e entender depois. Eu acho mais fácil entender depois que você decorou. Mas isso é outra discussão, tá? Inclusive, quando eu dou aula de certas disciplinas, ou certas partes da disciplina, eu obrigo os alunos a decorar primeiro e só entender depois. E todo mundo entende. E fica espantado que entendeu, porque já tinha feito a disciplina antes e nunca tinha entendido. É claro, nunca tinha decorado. Como é que entendeu? Isso é outra discussão. Vamos lá. As provas têm certas propriedades que são essenciais a elas. Entre essas propriedades, a gente já apontou algumas, que foram: ela tem que ser um texto finito, cabe no papel, com começo, meio e fim, tudo bem organizado, baseada em lógica, eu vou falar um pouco mais disso, cuja correção pode facilmente ser verificada. A ideia é que a pessoa que vai ler a prova pode ir conferindo o que está sendo feito, entendendo tudo, ou encontrando o ponto onde ela não entende, ou o ponto onde ela acha que está errado, ou até encontrando o erro. Aí não é uma prova. Indicando claramente que foi provado, a pessoa que lê a prova não tem dúvida do que está sendo provado, ela não fica confusa com o que está sendo provado, senão a prova está mal escrita, e não provando algo contraditório com o que já foi provado. Essas são as quatro condições básicas sobre a prova. Além disso, a gente gostaria também de duas outras condições, que são, eu chamo do sonho de consumo de todo matemático, que é um repertório finito de métodos de prova para você poder construir as provas. Ou seja, toda prova poderia ser construída por um repertório finito de métodos. Quer dizer, uma pessoa ou várias pessoas fixaram um repertório de métodos, e esses repertórios são suficientes para você construir qualquer prova. Isso é um sonho de consumo. E o sonho de consumo é que com isso você consiga provar tudo que pode ser provado. Então, o sonho de consumo de todo matemático é um conjunto de métodos a partir do qual você possa provar qualquer coisa que faça sentido ser provado. Tá? Então, surge o problema da completude. É o nome desse problema. A questão é possível definirmos um repertório finito de métodos de prova que seja suficiente para provarmos todas as proposições verdadeiras da matemática? Isso aqui é uma pergunta, tá? Uma pergunta. Então, a questão é: existe esse repertório? Existe um livrinho de métodos de prova que tem métodos em suficiente quantidade para eu conseguir provar tudo na matemática? Esse é o problema da completude. Tá? Que é o que a gente está buscando aqui, né? Aprender os métodos para provar as coisas. E a gente queria que vocês queriam que eu chegasse aqui com uma lista de métodos. Os métodos são esses aqui. Isso aqui prova tudo. Vamos agora aprender a usar e a fazer as provas. Ok. Mas fique claro, eu estou falando de provas que possuem as quatro propriedades essenciais que eu coloquei aqui. Tá? Texto finito, começo, meio e fim, correção fácil de verificar, indicando o que foi provado e não provando nada contraditório. Eu quero que as provas tenham essa propriedade aqui. Tem que ter isso. Muito bem. Para essa questão, os lógicos do século XX, o início do século XX, na verdade, encontraram duas respostas. Tá? É o que eu vou comentar agora. Primeiro, vários lógicos, alguns até matemáticos bem conhecidos e filósofos bem conhecidos, Peano, matemático bem conhecido, Frege, um filósofo bem conhecido, Husserl e Whitehead, dois filósofos bem conhecidos, Levenheim, um matemático bem
muito pouco conhecido, Schooling, um matemático muito pouco conhecido, Hilbert, um matemático muito conhecido, e Gentzen, um lógico muito pouco conhecido. Essas pessoas, Peano, Frege, Russell, Whitehead, Levenheim, Schooling, Hilbert, Gentzen e outros, definiram de maneira precisa uma linguagem suficientemente rica na qual podemos escrever todos os raciocínios matemáticos que a gente encontra por aí em tudo quanto é livro de matemática e possivelmente todos que vão aparecer daqui para frente também. Tá? Essas pessoas se dedicaram a elaborar essa linguagem formal da matemática. A linguagem na qual qualquer raciocínio matemático pode ser escrito, qualquer demonstração pode ser escrita. Essa linguagem existe. Tá? E baseado nessa linguagem, eles desenvolveram um conjunto finito de métodos de prova, vamos chamar de M, que é um candidato a conjunto de métodos para provar tudo que pode ser provado. Então, Peano, Frege, Husserl, Whitehead, Levenheim, Schooling, Hilbert, durante muitos anos, trabalhando separados, né? Nem se conheceram alguns deles aí, uns morreram antes dos outros nascerem, inclusive, e tal, eles passaram muito tempo trabalhando, burilando, pensando no problema e elaborando uma linguagem para você escrever qualquer raciocínio matemático e um conjunto de métodos de prova finito, bonitinho, para você provar tudo que pudesse ser provado. E propuseram essas coisas aí para a comunidade. Está aqui, ó. A linguagem é essa e o conjunto de métodos é esse aqui. Tá? Aí, em 1929, Gödel, deixa eu fazer uma pergunta aqui no nosso encontro. Alguém aqui já ouviu falar de Gödel? Por favor, respondam. Sim. Sim, não, né? Sim. Alguns sim, outros não. Não. Gödel é um dos lógicos, bom, Gödel é o lógico mais importante de todos os tempos. Possivelmente Aristóteles empata com ele, e há um outro lógico chamado Tarski, que algumas pessoas defendem, empata com ele. Mas com certeza, na lista dos cinco maiores lógicos de todos os tempos, Gödel, ou é o primeiro ou é o segundo. Não tem jeito. Segundo, Gödel resolveu, examinou essa lista de métodos do quando era aluno de doutorado, durante o período que ele fez o doutorado. O trabalho dele, Kurt Gödel, exatamente. O trabalho dele foi examinar essa lista de métodos, tá? E ele concluiu o seguinte: na tese de doutorado dele, 1929, ele provou que nessa linguagem que os outros haviam definido, se você pegar um conjunto qualquer de axiomas, escolhe aí um conjunto de axiomas que você quiser, e você pegar um enunciado que você quer ter como conclusão desses axiomas, se for possível você provar, se for possível você provar essa conclusão a partir dos axiomas, então existe uma prova efetiva lá, está aqui a prova, usando apenas esses métodos que esses matemáticos elaboraram. Tá? Então, Peano, Frege, Husserl, etc., etc., bolaram uma linguagem, um conjunto de métodos, como candidatos a você provar tudo que pudesse ser provado em matemática. Gödel provou que eles estavam certos. Se você tem um enunciado pode ser provado a partir de um conjunto de axiomas, não importa quem é enunciado, não importa quem é o conjunto de axiomas, se isso pode ser provado, existe uma prova usando esses métodos. Tá? Ou seja, existe um conjunto finito de métodos de prova que todo mundo deveria conhecer e dominar, porque esses métodos são suficientes para provar tudo que pode ser provado. Resolvido o problema. Basta vocês decorarem essa lista de métodos aqui, que eu copiei da tese de doutorado do Gentzen, onde que eu falei anteriormente, onde ele estudou esses métodos depois do Gödel, provando outras coisas sobre esses métodos. Aqui está um repertório de métodos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 métodos, numa linguagem toda cifrada, obviamente, isso aí você tem que estudar para entender o que está escrito, claro. Mas há 13 métodos aqui, e com esses 13 métodos vocês podem provar qualquer coisa que possa ser provada a partir de qualquer conjunto de axiomas. Você
Se me der o que chama de um conjunto de axiomas, e me der uma proposição que pode ser provada a partir dali, eu consigo uma prova com esses métodos. Tá bom? Esse é o teorema. Opa! Esse é o teorema da completude, que Gödel provou na sua tese de doutorado. E aí, nada mais natural que Gödel pensasse no seguinte problema. O seguinte problema. Eu tenho um método que, dado qualquer conjunto de axiomas, se você consegue, se uma proposição pode ser provada a partir daquele conjunto de axiomas, então eu consigo fazer uma prova. Ora, então é natural que eu parta para a seguinte pergunta: é possível definir um conjunto de axiomas que seja suficiente para provar todas as proposições da matemática? Todas as que devem ser provadas, claro. Porque se eu tivesse esse método, esse conjunto de axiomas, como eu tenho os métodos, eu tenho o conjunto de axiomas, agora é só eu estudar isso e começar a provar os teoremas. Está aqui o conjunto de axiomas, está aqui os métodos, vamos lá, sentar aí e fazer provas. É isso que é a matemática. Né? Então, Gödel se perguntou se existia um conjunto de axiomas que serve como a base para a matemática, já que eu já tenho um conjunto de métodos que serve como base para o raciocínio matemático. E aí, ele provou, em 31, o que realmente lhe dá a fama, um dos teoremas, são dois, esse é o primeiro, um dos teoremas que lhe dá a real fama de maior lógico de todos os tempos. Ele provou que para qualquer conjunto de axiomas que você escolher, qualquer um, se a partir desse conjunto de axiomas você puder provar os teoremas básicos da aritmética dos números naturais, igual está em qualquer livrinho de teoria dos números ou em qualquer livrinho de introdução à álgebra, você puder provar o que está naquele livrinho ali, ou seja, se você for capaz de fazer provas como um aluno de graduação que acabou a álgebra 1, aquela álgebra dos inteiros, só, mais nada, se seu conjunto de axiomas pudesse ser usado para isso, então existe um enunciado aritmético, também da aritmética, que expressa uma propriedade dos números naturais. Esse enunciado é verdadeiro, mas você não consegue prová-lo a partir dos axiomas. E também não consegue a negação dele. Parece uma contradição com o anterior, hein? O anterior dizia que é um conjunto de métodos que prova tudo que pode ser provado. Opa, cadê ele? Aqui. Perdi. Aqui. O anterior diz que há um conjunto de métodos que prova tudo que pode ser provado. O segundo diz, há um enunciado que não pode ser provado por esse conjunto de métodos. Não é contraditório, não, porque esse enunciado não pode ser provado. Então, não existe a prova. Ah, mas ele é verdadeiro. Sim, ele é verdadeiro. Gödel provou que ele é verdadeiro. Mas não provou que ele pode ser, mas provou que ele não pode ser provado. Gödel foi o primeiro matemático, o primeiro lógico, a descobrir que existe uma diferença entre provar e ser verdade. Se provar for um conjunto, o que é verdadeiro é um subconjunto próprio desse conjunto. Existem mais coisas verdadeiras do que você consegue provar. Não importa o conjunto de métodos que você usa. Isso que ele descobriu. Por isso que ele ficou famoso. E por isso que todo mundo está tentando entender o que ele fez, porque é uma coisa meio esquisita mesmo. Tá? Então, embora exista um conjunto de métodos de prova que é completo, que pode provar tudo que pode ser provado, não existe um conjunto de axiomas que é completo para a matemática. Porque se você escolher um conjunto qualquer para a matemática e prova álgebra 1, esse conjunto não prova todos os teoremas matemáticos. Esse é o teorema da incompletude. É daí que vem a fórmula de Gödel. Tá? Observe que é um negócio uau. O que está querendo dizer realmente? Vou passar anos pensando nisso. Sim, a humanidade está pensando nisso até hoje. Então, gente, com um pouco até de sobra de tempo, que eu corri um pouco para tentar chegar nesse final, e também, como eu estou apenas fazendo uma apresentação, a gente não fez exercício, não discutiu os exemplos assim, um a um, com cada um, isso ficaria para uma outra oportunidade, onde a gente tivesse uma aula realmente. Eu estou chegando ao fim e tenho muito mais para falar sobre método de prova do que simplesmente o que eu falei hoje. O que é importante ter em mente é que esses métodos existem,
A gente falou, alguns deles aqui estão aqui, os que a gente falou. Não dá para vocês verem muito bem, mas eles estão aí. Esses métodos são o que a gente chama de métodos lógicos, tá? Além dos métodos lógicos, que eu falei apenas de quatro, de cinco, eu teria mais ainda alguns outros para falar, mais três pelo menos. Há também o que eu chamo de métodos matemáticos. Os métodos matemáticos, os métodos lógicos são métodos que servem para você fazer prova em qualquer domínio do conhecimento, até fora da matemática. Fazer uma prova em física, uma prova em biologia, uma prova em direito, uma prova em qualquer área, você pode usar os métodos lógicos, porque eles são métodos genéricos, eles se aplicam a qualquer tipo de contexto. Em oposição aos métodos lógicos, foram esses que nós vimos até agora, existem os métodos matemáticos, que só se aplicam em certas áreas da matemática. Então, por exemplo, o método de dedução matemática, que alguns de vocês conhecem, ele não é um método genérico. Ele só se aplica a números naturais e propriedade, ou propriedades de outros domínios que envolvem números naturais. Tem que ter natural envolvido. Além disso, claro, o enunciado tem que ser de um certo formato. Mas tem que ter natural envolvido. Se tem que ter natural envolvido, pode não ser que não se aplique no direito, que pode ser que no direito haja uma questão que não envolve o número natural. E aí você não vai conseguir aplicar a indução lá nessa questão. Talvez aplique em outras situações que envolvam, mas não naquela que não envolve. O método da boa ordem, de boa ordem, também é um método basicamente aplicável à matemática, porque ele mexe com conjuntos infinitos. E conjuntos infinitos fora da matemática, propriamente dita, é difícil de achar. Eles não existem, né? O universo, tudo é finito. Então, se você está falando de algo que realmente existe, esse algo é finito, não é infinito. Então, esse método não se aplicaria também em geral. O da descida infinita é muito parecido com dedução matemática, também tem que ser em enunciados que envolvem números naturais. O método de Zorn é muito parecido com o método de boa ordem, na verdade, ele é um método de boa ordem transcomplicado, para infinitos muito, muito, muito mais complicados do que ao qual o método de boa ordem se aplica. E o método de Dirichlet, ou das casas de pombo, que é um método da combinatória de existência, que foi o método que eu usei naquele exemplo da festa. Só que está todo implícito lá, eu não deixei claro que método que eu estava usando ali. Mas quando você estuda o método de Dirichlet, você começa a aprender a provar coisas bem interessantes, usando a técnica bem interessante, principalmente envolvendo redução absurda, tá? Ou também chamado de casas do pombo. Esse método de indução matemática e o método de casa de pombo é tratado lá no livrinho que eu falei no começo da apresentação, meu e da Renata. Vocês podem dar uma olhada lá também, tirar qualquer dúvida que vocês tenham, mandando e-mail para mim. Então, ainda está sobrando um tempinho para a gente conversar um pouco, mas eu vou terminar o conteúdo por aí e vou tirar dúvidas de vocês e espero que encontrar vocês em outra oportunidade com outro mini curso ou com esse mini curso novamente mais elaborado um pouco. Muito bem, muito obrigado. Oi, pessoal, vamos antes de passar as perguntas, agradecer e bater umas palmas para o professor Petrúcio, vamos desabilitando aí e vamos batendo uma palma e agradecer. Obrigada, Petrúcio, mais uma vez pela sua participação na semana da temática. Parabéns, Petrúcio. Foi muito bom, Petrúcio. Petrúcio tem umas considerações. Ah, você já está vendo aí, né? Então agora é com você. Obrigado. Eu estou com a dúvida, Petrúcio. Oi, pode falar, claro, é a hora de. Posso falar, Petrúcio? Pode, claro. Aí você falou do Gödel, né? Tem uma afirmação que é verdadeira, mas não pode provar, né? É, nem Nem provar, nem refutar. refutar. Eu não enfatizei o refutar, mas Aí. também não pode ser refutada. É. Isso, mas o problema, o que significa ser verdadeira aí, então? Ela corresponde ao que acontece no domínio dos naturais. O que ela diz realmente acontece. Ele prova isso. Não, se não dá para provar nem refutar, como é que isso é verdadeiro? Isso que eu não consigo entender. Ele tem uma argumentação que mostra que ela é verdadeira. Na verdade, essa proposição é um truque que ele usa, usando aquele paradoxo do mentiroso. Paradoxo mentiroso é um enunciado que diz eu sou falso. O enunciado fala eu sou falso. Bom, se esse enunciado é falso, então ele é verdadeiro, né? Porque ele diz que é falso. E se ele é verdadeiro, ele é falso. Porque se ele é verdadeiro, ele está dizendo que é falso, ele é falso. Então esse enunciado que diz eu mesmo sou falso,
ele não é nem verdadeiro nem falso. Porque se você supõe que ele é verdadeiro, chega que ele é falso, supõe que é falso, chega que é verdadeiro. Isso, na verdade, não é nem bem um enunciado. Porque tem essa propriedade, não ser nem verdadeiro nem falso. Tá? Ele usa o mesmo truque. Ele constrói um enunciado aritmético da seguinte maneira: ele mapeia, ele pega aquela linguagem que os outros matemáticos definiram e faz igual no computador, ele codifica ela, vamos dizer assim, em binário. Então, a linguagem toda, cada letra, cada palavra, cada frase, cada parágrafo, cada livro, vira um número binário. Tá bom? Então, a linguagem vira números. E aí, ele define predicados aritméticos que dizem quando algo é provável, quando algo é um axioma, quando um número é uma prova, quando um número é um teorema. Ele vai definindo todos esses conceitos matemáticos falando sobre os números. Mas os números são as palavras. Então ele codifica a linguagem dentro da própria aritmética. Por isso você precisa ter aritmética para o teorema valer. Só que ele usa bem pouca aritmética. E ele codifica a linguagem da aritmética. Aí tudo que você fala na linguagem, na verdade, são números, e tudo que você diz que acontece na linguagem, na verdade, são propriedades dos números. E aí ele pega um enunciado que diz: eu não sou provável. Eu não posso ser provado a partir dos axiomas. E aí ele prova que esse enunciado não pode, não tem a propriedade aritmética de ser provado. Então, de fato, ele é verdadeiro. Porque ele diz que não é provável, ele não é provável de fato. Ele tem a propriedade que ele definiu como sendo o número ser provável. E aí, depois, ele conclui que. Bom, ele conclui duas coisas: que ele é verdadeiro, porque ele diz que não pode ser provável, e realmente não pode. E ele não é provável, porque ele diz que não é provável, ele é verdadeiro. Ele usa um truquezinho aí com o paradoxo do mentiroso. Entendi. Agora, É essa interessante prova. isso. O ponto interessante é que ele faz uma prova de que o enunciado é verdadeiro. Mas essa prova não é feita usando as regras da lógica. E esse é que é o detalhe importante. Essa prova é Entendi. feita assim. Esse é o segundo teorema que ele começa a elaborar. Esse raciocínio todo que ele está elaborando aí não pode ser feito dentro da própria aritmética depois. E aí ele tira como consequência que a consistência do sistema aritmético também não pode ser provada. Consistência da matemática não pode ser provada. Aí é o segundo teorema. Tem algum livro legal para a gente ler isso? Tem um livro muito bom que explica isso, até em português, está na rede, que eu saiba. Talvez eu tenha uma cópia dele em PDF, não sei, mas deve ser fácil de achar na rede. Me manda um e-mail que eu posso te mandar. É o livro do Nagel Neumann. São dois filósofos que escreveram tipo um beabá. Ah, É um livro dá bem para simples, entender, né? Dá é para. muito, mas é assim, um negócio magistral. Eles pegaram um negócio bem estranho, bem complicadinho e fez bem detalhado para todo mundo entender, inclusive remetendo à geometria, que na geometria também tem uma proposição que não pode ser provada, né? Que é o quinto postulado e nem refutável. Eles remetem mais ou menos, fazem um paralelo com isso. É bem interessante. Você vai gostar mesmo. Me Ah, eu manda um quero e-mail, que se eu sim. tiver uma cópia, um PDF dele aqui no computador, eu te mando depois. Tem que procurar. Mas acho que está na Tá. rede disponível, que é um livro bem mais antigo, um pouco. Tá Mas é legal. muito bom. Obrigado, Pedro. Nagel Obrigado. e Neumann. O título é. Acho que é o Teorema de Guido. O Teorema de Guido. A prova de Guido. Obrigado, Bruno. Isso mesmo. A prova de Guido. É porque a prova que é interessante, não é o teorema. Estou brincando. Obrigado, Bruno. Mas Gödel, na virada do século 2000, aquela revista Times fez um levantamento aí no mundo com várias autoridades intelectuais para escolher as 100 maiores pessoas do século, intelectualmente falando. Nessa lista só tem dois matemáticos: Gödel e Turing.
Os dois matemáticos que todo mundo votou unanimemente são os dois maiores mentes matemáticas do século XX, por causa dos resultados, né? Turing inventou a computação, né? Bom, a gente está aqui reunido hoje na pandemia por causa dele, podendo falar isso tranquilamente. E Gödel provou essas coisas que mexem com, sei lá, o coração, o âmago do coração, do miolo da matemática, né? Exatamente. Tá bom? É, o Isso, livro é obrigada. baratinho, deve custar uns R$ 25 atualmente, não? Por aí, no máximo. E deve ter na Bom, rede cópia e é PDF. português, é em E tem em português, né? português e tem em inglês, e tem em português. Tem uma Ah, tradução legal. muito bem feita, uma tradução muito boa. Muito Aliás, foi onde eu obrigada. aprendi um pouco desse teorema, eu comecei por esse livro. É que eu estou tentando aprender algo melhor essas coisas, né? Não, Mas a é. gente pode conversar assim que você quiser, não, sem problema, a gente marca. Tá ok. Mostrar a coisa em mais detalhe, porque assim no Wave Hands, né, fica meio difícil de entender. É complicada. As coisas não são simples. Você passa meses pensando, ah, agora estou começando a sacar o que está acontecendo. Tá certo. Muito Obrigada. obrigado. Espero nada. Mais alguma dúvida, gente? Mais algum comentário? Professor, eu queria Oi. saber como é que é a prova da existência do segundo teorema. O segundo Assim, por teorema alto. é a prova da consistência, não, é a não prova da consistência. Ele prova que a Não dá. consistência do conjunto de axiomas que você escolheu para fundamentar a matemática não pode ser provada pelo próprio sistema. Quer dizer, se você fundamentar a matemática, está aqui meu conjunto de axiomas que eu quero que fundamente a matemática. A matemática não pode provar a consistência desse conjunto de axiomas. Isso que ele prova. Ele Não. prova isso mostrando que se a consistência pudesse ser provada, então aquela proposição que não tem prova teria uma prova. Ele usa um raciocínio meio mirabolante para fazer isso. Ele prova o teorema 1, que é um enunciado que não pode ser provado. Aí depois ele supõe por redução absurda que a consistência pode ser provada e prova que aquele enunciado poderia ter sido provado. Mas aí ele não pode ser provado, então a consistência não pode ser provada. Então, se você escolher um conjunto de matemática, um conjunto de axiomas para fundamentar a matemática, duas coisas vão acontecer. Primeiro, vai ter verdades que você não vai conseguir provar. E segundo, a consistência desse conjunto de axiomas está em risco. E você não tem como explicar que ele é seguro. Então, axiomatizar a matemática é um risco diário que a gente corre todos os dias. Bom, diário todos os dias, né? É um risco diário que a gente corre. A gente tem um conjunto de axiomas para matemática. O livro do Bourbaki começa com um conjunto de axiomas para matemática. Volume 1. Mas o Bourbaki sabe duas coisas. Aquilo ali não fundamenta a matemática toda e a consistência daquele conjunto de axiomas. Ok. A gente acredita que ele é consistente, mas a gente não sabe que ele seria consistente realmente. Isso vai acontecer sempre. Isso que o Teorema de Gödel diz. Por isso que ele ficou famoso desse jeito. É fantástico, né? É, fantástico. E ele mostra uma limitação naquilo que a gente tem no dia a dia, que são as nossas provas, né? Ele colocou um limite na nossa capacidade matemática, já que ela é baseada nessa concepção de prova que eu apresentei aqui. Nada impede de aparecer uma pessoa com outras concepções de prova, aliás, como existem, diferentes dessa, por isso que eu frisei tanto. A prova tem essas propriedades aqui, tem que ter essas propriedades aqui, porque existem provas que não têm essas propriedades. E aí tudo muda, o jogo muda. Mas os matemáticos, em geral, só aceitam como provas o que tem essas propriedades que o Gödel selecionou, sobre as quais ele trabalhou. Tá? Conhece alguém que não aceitaria o que somos da escolha? Muita gente. Conheço pessoalmente. Conheço sim. O axioma da escolha tem como corolário, só para você ter uma ideia como é que tem gente que não aceita o axioma da escolha. O axioma da escolha tem como corolário que se você pegar uma ervilha, existe um número finito de pedaços em que você pode cortar essa ervilha. Pensando na ervilha só como uma superfície, tá? Sem um miolo. Uma bolinha oca. Se pegar uma bolinha oca de 1 centímetro de raio, existe um número finito de pedaços que você pode cortar essa bolinha com 1 centímetro de raio e construir duas esferas, duas bolinhas, cada uma com raio de 12 metros. Você pode provar isso usando o axioma da escolha. É chamado o
Teorema de Banach-Tarski. Por isso que Tarski também começa a entrar na lista dos grandes lógicos. Provou essas coisas malucas assim. E você pode cortar uma ervilha e transformar em duas bolas de futebol. Fala sério, né? Que alguém vai aceitar um axioma que garante isso. Estou brincando, hein? Os matemáticos aceitam o axioma da escolha. Bourbaki, por exemplo, aceita tranquilamente. Para Bourbaki, o axioma da escolha é um teorema. Ele tem um axioma mais forte ainda que o da escolha. Que prova coisas mais malucas ainda. Acho que o Baruch Spinoza, que tem um livro que prova a existência de Deus através de métodos matemáticos e geometria. Spinoza tem um livro que é a ética geometrizada. E aí ele prova a existência de Deus. Tem sim. Tá? Então, essa questão de prova é uma questão muito delicada, muito complicada. A gente mexe com ela no dia a dia porque a gente é, como dizer, usuário, né? Nós somos usuários da coisa. É igual um jogador de futebol, ele joga futebol, ele não entende anatomia de ciência esportiva, nada disso. Os lógicos se ocupam dessa. Os matemáticos se ocupam em provar os teoremas, inventar métodos novos de provas. Já que a gente precisa de métodos novos, vamos inventar métodos novos. Na verdade, de axiomas novos, né? De axiomas novos, inventar axiomas novos. Estão aí inventando axiomas novos à beça. Existem vários novos axiomas para fundamentar a matemática. Tá? A questão não termina aí. A questão começa. Sempre que alguém prova um teorema que limita, todo mundo começa a contornar o limite, né? Todo mundo começa a tentar descobrir coisas que dêem uma volta no limite, de algum modo. É, como a gente diz, todo mundo tem emprego, né? Cada vez que alguém prova um teorema, mais 10 pessoas arrumam emprego. Que é tentar generalizar o teorema, contradizer o teorema, provar o teorema em outro lugar, dar a volta no teorema. Matemática é isso, é um organismo vivo que está todo dia sendo feito, e a gente faz parte disso como usuários dos métodos de prova. É isso que a gente tem que ser, usuários. Deixa para os lógicos se preocuparem com isso. A elegância das argumentações é algo padrão que toda matemática acha que a prova é elegante ou não? Mas depende. O que eu acho, talvez Kátia, Andréa também possam falar um pouco, Paula possa falar um pouco sobre isso. O que é certo é que os matemáticos querem elegância. Elegância é um dos quesitos. Prova deselegante, a gente trabalha mais para fazer uma elegante. Agora, se todo mundo tem mesmo que está de elegância, eu não saberia dizer. Não, acredito que não, mas não sei dizer, nunca pensei muito sobre isso. E também não há um critério de elegância. Na verdade, talvez está na hora, né, para encerrar a questão, para deixar uma coisa, difundir a cuca, não há um critério de igualdade de provas. A gente não sabe dizer quando duas provas são iguais. É claro, se elas forem iguaizinhas, a gente sabe. Mas se elas tiverem diferença, a gente não sabe dizer se aquela diferença é realmente essencial ou se é só uma bobeira. Não há um critério para isso. Aliás, naquela lista famosa de Hilbert, que ele propôs 23 problemas para o século XX, ele, na verdade, tinha 24 problemas. Ele não colocou 24 porque ele achou que ele não tinha ainda como explicar direito como é que o problema era. E o problema era descobrir um critério para a identidade de provas. Nem dizer quando duas provas são iguais a gente sabe. Com um critério preciso, né? Que vai realmente diferenciar as provas. Todo critério que as pessoas inventam diferencia algumas, mas deixam outras que pareciam ser diferentes, na verdade iguais, e outras que pareciam iguais, diferentes. Questões são muito complicadas, a gente sabe. Tá? Verdade. Andrezinha, está na nossa hora, né? Sim, então, Petrúcio, mais uma vez a gente te agradece aí muito E eu que agradeço a você. pela sua grande participação e colaboração sempre com a Semana da Matemática, sempre traz uma mesa redonda bacana e traz mini curso ou palestra bacana. Você está devendo uma outra que você Sim, sobre falou. fundamentação da matemática. É, você está devendo. A gente pode até fazer um seminário aí, divulgar Poderia ser, por mim tudo bem. fora da Semana da Tudo Matemática, bem. né? A proposta dessa outra atividade seria mostrar como é que você pode fundamentar a matemática usando a noção de conjunto. Conjunto é o conceito fundamental. E o resto todo são conjunto. Ou função. Parece meio estranho, né? Mas função é o conceito fundamental. O resto todo é função. Inclusive, os conjuntos são funções. Ou relação. Relação é o conceito fundamental, o resto todo é relação, inclusive os conjuntos e as funções, tudo é relação.
Tá? Então, como é que você pode trocar esses conceitos básicos que fundamentam a matemática? Porque na matemática usual é a noção de conjunto, o resto todo é conjunto. E você poderia ter outras, existem outras teorias onde os conceitos são trocados. O conceito fundamental é a função ou o conceito fundamental é a relação. E o que que a gente ganha ou perde fazendo essas trocas? Seria uma ideia geral dessa situação. É bem interessante ver isso, porque atualmente tem muita gente fazendo pesquisa nessa área. E como eu tenho falado com alguns alunos, inclusive com o Bruno, que está aqui assistindo o seminário, eu sempre falava isso com ele, a linguagem matemática está mudando. E a gente não está acompanhando essa mudança tão de perto. Essa linguagem que usa funções como conceito fundamental da matemática está tomando conta aos poucos da matemática. Não sei se ela vai vencer a teoria dos conjuntos, mas a gente que aposta que sim. E a gente não está acompanhando isso, está deixando rolar. Daqui a pouco, era a brincadeira que eu fazia com o Bruno, daqui a pouco a gente não consegue mais ler um livro de matemática, está escrito em linguagem que a gente não entende. Né? Então a gente talvez pudesse começar a se precaver um pouco, tentando entender algumas coisas relacionadas a isso, só para ter uma ideia de quando a gente vê alguém falando sobre isso, entender. Tá? Sobre a pergunta do livro, alguém perguntou se eu escrevi um livro de lógica, a professora Renata de Freitas tem uma coleção de textos e slides com o curso de lógica, que é ministrado para computação. Na nossa opinião, deveria ser ministrado para matemática também, mas não é. E onde eu posso encontrar, E aí, professor? entre em contato com ela. Procura o e-mail dela lá na página da UF, em algum lugar. Procura na rede Renata de Freitas e-mail, você No vai achar. GAN, é na página do No GAN. GAN, na página do GAN. Isso, na página A do GAN. página do GAN é bem organizadinha, tem o Pode dizer e-mail que de vocês. fui eu que sugeri você entrar em contato com ela. E esse material fui eu e ela que escrevemos, e ela vai, com certeza, colocar disponível para vocês, porque esse material é público. Várias pessoas no Brasil usam ele. A gente nem sabe quem usa, na verdade, porque está lá disponível. Tá bom, Tá? então, obrigada. Petrúcio, então, mais uma vez, muito Eu que obrigada. agradeço a presença de Obrigada você. pela participação do pessoal na Semana da Matemática. Eu que entrei praticamente em todas as sessões, né? E assim, foi muito bacana. Agradeço a todos. E olha, vou cobrar você quando tiver pronta esse mini curso aí, ou palestra, para a gente botar lá na página do IME para o pessoal assistir. Sim, podemos fazer um Eu até semináriozinho. organizo, se for o caso, porque eu estou com interesse. Né, Tá, Kátia? claro que sim. A gente organiza, hein, Kátia? Eu quero saber, Obrigado. eu quero o seminário sobre o Gödel, sobre essas É, também, coisas. esse eu tenho pronto. Esse a gente pode marcar um dia, eu tenho pronto. Esse eu Opa, tenho beleza. prontinho. Esse eu Eu quero. posso aproveitar para agradecer a Kátia pessoalmente, né, que eu agradeci no começo Ah, nada, da eu que apresentação agradeço. pela organização da semana. Eu falei com a Andréia, tem que agradecer também as pessoas que não estão com o nomezinho lá, né? Porque a gente sabe que pelo menos duas Eu pessoas tô. trabalharam muito nisso, né? Eu não tô organizando, não, eu tô participando só. Mas a tua ajudou, sempre ajuda, É né? claro, a sua presença. Né? A gente sabe como é que é isso, né, Andréia? Pô, Tem nem que ter alguém ali fala. por trás dando aquele suporte, senão não funciona. Não funciona. Gente, mas muito obrigada, boa noite para todos, Um tá? abraço para todos, se Eu vou cuidem. interromper a gravação aqui. Tchau. Tchau, boa noite, Tchau. Petrus. Boa noite, obrigado.